trem. Será que nós ficou... É o seu telefone. Não é não, ó. Ele subiu, machucou? Deve ter sido. Meu Deus. E agora? A trombeta tá tocando. Acho que os meninos subiram, nós ficamos. Meu Deus. Eles não estão aí não, tia Lúcia? Sente que... Não canta aí. Ah, não. Que... Você tá fazendo isso? Você quer pôr o mais doido? É achar as duas mães doidas?